Irmãos, o grande evento se aproxima e está em consonância com o cronômetro de Deus, ou seja, seguindo seu plano divino. Assim sendo, sigam seus caminhos sem temor, sem angústia e sem enveredar pelos desatinos do medo. Pelo contrário, vocês devem manter-se, sobretudo, em paz, em prece e unidos em uma corrente de amor. Esse momento, digamos, dramático para o orbe terreno, exigirá ainda mais de vocês. O equilíbrio, a solidariedade, a temperança, a prática do bem, o compartilhar, a esperança e a fé. Essa desconstrução, podemos chamar assim, significa uma reconstrução, uma regeneração, visando a contribuir com o processo evolutivo já em curso. Essa transformação não é centrada apenas na reorganização geológica, no redimensionamento geográfico do planeta, mas também engloba a mudança, o aprimoramento dos aspectos ou valores morais, dos sentimentos, das emoções de cada um de vocês. Vocês todos são filhos do Criador, e o despertar indubitavelmente ocorrerá. O despertar para as virtudes da alma, o despertar para o reino de amor no coração, para o Deus em si mesmo, lembrando que a vida já é uma eterna transformação. Assim, um novo mundo surgirá, onde o respeito, a igualdade, a justiça e a fraternidade guarnecerão toda a forma de vida existente. De agora em diante, não serão mais permitidos os descasos, as omissões, que causam danos irreversíveis ao meio ambiente, à natureza, à atmosfera terrestre. Todos nós somos interligados, e estamos aqui para ajudá-los nesse processo evolutivo e também harmonizar as energias de vosso planeta com os demais planetas, com o cosmos. É salutar, não só nos períodos de turbulência, aprender e praticar a se refugiar dentro de si mesmo, no mundo interior, no porto seguro, e ouvir o silêncio, a voz de Deus a direcionar. Busque esse contato com sua divindade, permaneça em oração, contemplação e ou meditação. A luz de Deus anima-lhes a alma. Propaguem a chama do amor contido no coração. Inspirem-se nos recantos do seu universo interior. As estrelas cintilam a criação em todo o seu esplendor. Deus sempre nos ensina através da alegria e da compaixão. Fiquem na luz e na paz. Povo de Órion, povo de Sirius, canalização, Cátia.